Diz, estás doente? Porque perguntais se a morte desejais àquela que, por ser a mais bela, sempre vos feriu os olhos. Porque me olhais tão complacente, a bondade que vossos olhos tão carinhosa transmitem é tão só fingida. O tom meigo é apenas falso. O ódio habita vosso coração. Vós mandastes o caçador vir ter comigo, ordenando que fizesse refulgir o punhal contra este rosto que odiais. E agora, perguntais se estou doente? O escárnio fica mal numa boca tão doce. A doçura transforma-se em malévolo escárnio quando sem medo magoa, assim tão cruelmente. Não estou doente. Morta. Sim, é morta que estou. A maçã envenenada doeu tanto. Oh, mas tanto. E fostes vós, mãe, fostes vós quem me trouxe? E agora, trouxais se estou doente? Graciosa criança, que erro. Estás doente, sim, verdadeiramente doente. O ar fresco do jardim vai fazer-te bem com toda a certeza. Peço-te, não confies a esses pensamentos a tua querida e fraca cabeça. Fica calma, que o teu espírito deixe-te vaguear. Anima-te, salta e corre. Chama rapidamente pela borboleta. Ralha com o ar por ainda não estar suficientemente quente. Sê criança, e em breve perderás essa cor que a tua face rosada reveste como pálida mortalha. E afasta de ti o pecado. O pecado é para esquecer. Talvez há muitos anos eu tenha pecado contra ti, mas quem ainda se lembra? Pois o desgosto depressa se esquece quando a dádiva de um amor anda por perto. Mas tu não choras? Sim. Tenho de chorar ao ver a pressa que tendes em cortar o pescoço ao passado como quisestes cortar o meu. Sim. Tenho de chorar pelo pecado deste olvido que pretende lisonjear. Oh, vós dais asas ao pecado, porém ele voa mal com o novo par de asas que lhe não servem. Ele, que brincando quereis afastar com palavras de lisonja, está tão perto, de mim e de vós, tão perto, tão tangível, que jamais o posso esquecer, tal como a vós que o cometestes. Diz lá, caçador, não fizeste uma jura pela minha morte? Sim, princesa. Por morte atroz. Só que não executei como o conto a viva voz proclamou. Tocou-me vossa tão graciosa súplica, vosso rosto tão doce como a neve beijada pelo sol. Guardei aquilo com que vos ia matar, apunhalei a corça que se atravessou no caminho e retirei-lhe avidamente o sangue. Deixei o vosso intocado. E por isso não digais que jurei matar-vos, pois quebrei piedosamente a jura antes de vos ter molestado. Então, chorar porquê? Ele só desembainhou o punhal por brincadeira. Antes de te apunhalar, teria de apunhalar a sua própria doçura. Mas não o fez, pois nele a doçura vive fresca como um raio de sol. Agora dá-me um beijo e esquece. Ergue-me esses olhos com alegria e tem juízo. Como posso beijar essa boca que a beijar instigou o caçador ao ato brutal? Nunca te beijarei. É com beijos que inflamas o caçador para que mate, e a minha morte foi decidida no momento exato em que ele se tornou teu terno amante. Que dizes? A mim, com beijos? Com efeito, julgo que é verdade. O homem de fato verde tem bem menos respeito do que devia esta altiva rainha. Como foi malvado, como jogou contigo o perverso ódio, Branca de Neve. É um milagre que ainda estejas viva. Aguentaste o veneno e o punhal. De que estofa és feita para estar morta e ao mesmo tempo assim, viva, cheia de encanto,
tão pouco morta que a vida se apaixona por ti. Vá, responde-me. Este caçador apunhalou-te? Não, não, neste homem vivo, um coração piedoso e bom. Tivesse a rainha este coração, que certamente era melhor mãe para mim. Sou muito melhor para ti do que te fazem crer tuas fortes suspeitas. Nunca com beijos mandei o caçador ir ter contigo. O medo cego fez-te desconfiada. Pelo contrário, sempre te amei como querida filha inocente. Como teria motivo, razão ou sequer direito de te odiar, a ti, a quem amo como filha do meu peito? Oh, não ouças a voz do medo que murmura sobre um pecado inexistente. Acredita no ouvido direito e não no esquerdo, quer dizer, no falso, que te diz ser eu a mãe malvada que tem inveja da beleza. Ai, não te fiz no absurdo conto que informa o ávido ouvido do mundo que estou louca de inveja e sou má por natureza. Puro e simples falatório. Sim, amo-te. Nunca uma confissão foi tão francamente confessada. Alegro-me por seres bela. A beleza da própria filha é um bálsamo para o cansado prazer da mãe e não um incentivo para o abominável ato em que o conto baseia a ação desta peça. Não te afastes de mim. Sê boa menina e confia na palavra dos teus pais tanto como em ti própria. Acreditaria, cheia de gosto, pois a confiança é um prazer calmo. Porém, com que confiança posso acreditar quando não há confiança, quando a velhaca maldade está à espreita e a injustiça se senta, de nuca empertigada? Falar docemente, isso vós conseguis, mas não agir com doçura. O olho que brilha tão desdenhoso e com lampejo me ameaça, tão pouco maternal, ri-se, agoirento do tom meloso da vossa língua que, aliás, despreza. É ele quem fala a verdade, e é apenas nele, nesse olho arrogante, que eu acredito, não na vossa língua traiçoeira. Penso, criança, que julgas bem. Também vós, príncipezinho, tendes de ajudar a pôr mais achas na fogueira, quando aí era precisa uma maré salvadora. E atenção, estrangeiro será pintado, não vos aproximeis demais de uma rainha. Por amor da princesa, o que não usarei eu contra vós? Sim, contra vós, monstro. O quê? Com certeza, e mesmo que pareça pequeno e fraco, repetirei 1000, 10.000, 100.000 vezes perante vós. Eis aqui um grave crime que testemunha contra vós, a rainha. Como a um cão foi dado veneno a esta doce criança. Por quê? Que vos responda a vossa maldade ou a boa consciência. Vem, graciosa criança. Vamos por momentos lá para cima, para refletirmos nesta mágoa. E se te sentires fraca demais, apoia-te neste ombro leal que de boa vontade suportará o teu peso. E a vós, rainha, por agora deixamo-vos por pouco tempo. Depois voltaremos a falar. Vem e permite-me que tome esta doce liberdade. Vai, cordame despedaçado. Ide, par de noivos, casados com a morte. Vai, mágoa conduz a fraqueza, e sejam bem íntimos de braço dado. Vem, gracioso caçador, vem conversar comigo.
Gostaria de conversar todo dia contigo, assim, de braço dado. Como me animam as palavras que saem da tua doce boca. Que alegres são tuas simples palavras. Encantado com a sua riqueza, o meu ouvido está suspenso como uma orelha numa rede de embalar. Sonha com sons de violino, murmúrios, doce canto de rouxinol, trinados de amor. O sonho vai e vem como as ondas do lago na orla do nosso jardim. Oh, fala, e eu fico adormecido, prisioneiro do amor, agrilhoado, porém infinitamente rico, livre, livre como nunca um noivo foi. Vós falais uma distinta linguagem de príncipe. Não, deixa-me. Nunca o amor que te jurei lá embaixo na cerca do jardim se evolará de mim em vãs palavras. Só quero ouvir e no meu íntimo responder ao teu som do amor. Fala para que possa ficar sempre calado e ser-te fiel. A infidelidade é pronta nas palavras. Fala tão depressa como uma fonte batida pelo vento, disposta a derramar tagarelices. Não. Deixa que me cale, que te seja fiel. Pois nesse sentido te amo mais do que com amor. O afecto já não se conhece, enche-me a mim tal como a ti de humanidade. Que o amor seja úmido como a noite, para que nenhuma poeira seca o turve. Então fala, para que as palavras caiam como orvalho sobre o nosso amor. Estás tão calada. Ora diz, que estás a ver? Falais como uma cascata sobre o silêncio e, no entanto, não vos calais. O que tens? Olhas tão séria, tão sofredora para os dedos dos pés, como se procurasses as palavras onde murmura o amor. Não estejas triste. Fala à vontade quando um desgosto te oprime. Estende-o como um tapete sobre o qual nós depois iremos brincar alegremente. A dor do coração dá para brincar. Estás sempre a falar, embora tivesses prometido estar calado. Porque falas assim, sem parar. A confiança não tem uma linguagem tão rápida e o amor ama a doce calma. Oh, se não estás totalmente rendido ao meu encanto, pois então diz, já que és tu quem diz que a infidelidade é muito pronta a falar e só ela palra tão depressa. Deixa lá isso. Pois sim, conversemos, vamos divertir-nos, expulsemos do reino do amor o vil desgosto e a melancolia. Pois brinquemos, dancemos e gritemos. Que nos importa a dor do tempo que nos obriga ao silêncio? Vês alguma coisa no jardim? Ai, o que vejo é doce e encantador ao simples olhar. É santo para o sentido que capta a imagem na sua fina rede. Para o espírito que conhece o passado é feio como uma corrente de água turva, lamacenta. Ah, é uma visão dupla, doce e ruim, preocupante e encantadora. Mas olha, vê com os teus próprios olhos. Não. Diz. O que vês? Diz logo. Através dos teus lábios deduzirei o bonito desenho desse quadro. Se o pintasses, por certo, atenuavas habilmente a intensidade da visão. Então, o que é? Em vez de olhar, prefiro escutar. O mais gracioso prazer sensual que jamais inflamou dois amantes. A rainha beija a boca do caçador e ele retribui-lhe os beijos.
Estão sentados debaixo de um salgueiro cujos longos ramos caem sobre suas cabeças. A relva beija a confusão de seus pés enlaçados. A madeira do banco geme sob a pressão dos corpos, que formam um só no abraço do prazer do amor. Oh, assim se ama um par de tigres na selva, bem afastados do mundo. O doce prazer fala-os um, afasta-os para de novo mais intimamente ainda se entregarem um ao outro. Perante este quadro, fico sem fala e sem imagem. Queres ver e ficar sem fala? Não. Sentiria náuseas. E tu? Afasta-te desse tão indigno quadro. A magia das cores não me larga. Eis um quadro cujo pintor é o doce amor. Oh, como está deitada a rainha, apertada em seus fortes braços. E como grita agora de prazer, ele a cobri-la de beijos. Assim se tapa uma terrina, não um céu. Aquela boca aberta já de si um céu. O patife, o canalha é mesmo descarado. Pensa que o fato de caça verde o protege dos golpes. Um golpe, sim, é isso que, deleitado, me parece ver lá embaixo. Oh, estou fora de mim. Que mulher. Não Finório. Só mulher. Estraga tudo, o Finório, o bruto. Ah, aquela doce, doce mulher. Como não perder a cabeça ao ver aquilo? E agora estou perdido. A tempestade devasta tudo quanto se chamou. Ainda se poderia chamar, mas já não se chama amor. Basta. Ai de mim, que tenho de ouvir isto. Ai de nós, que tive de ver aquilo. Oh, não peço mais nada do que estar morta a sorrir. Morta, é isso que estou e sempre estive. Nunca senti o quente impulso da vida. Estou tão imóvel como a tenra neve que se oferece aos raios de sol para que a possua. Sim, sou neve, derreto sob o bafo quente, não meu, mas da primavera. Que doce é este gotejar. Minha terra muito querida, acolhe-me em tua casa. Este sol faz-me muito mal. Sou eu que te causo este grave mal? Oh, não, tu não. Tu não podes. Que encantadora és! Como me ris, como me sorris. Não me ames, só perturbo a tua paz. Oh, por que não te deixei no caixão? Jazias tão bela dentro do caixão. Também assim jaz a neve no silencioso inverno. Neve, sempre neve. Perdoa-me, querida imagem de inverno, tu, retrato de piedosa e branca paz. Se te fiz sofrer, foi só por amor. De novo o amor se afasta de ti chorando e volta-se para a rainha. Perdoa o amor por te ter tirado do caixão, desse esquife de vidro, onde jazias de faces rosadas e respirando de boca aberta, como alguém que está vivo. Era uma imagem tão doce que apetecia morrer. Tivesse eu deixado assim, ainda agora o amor estaria de joelhos, prostrado diante de ti. Olha, olha, agora que estou viva, deitas-me fora, como se morta estivesse. Que estranhos sois,
vós, os homens. Ralha sério comigo, pois fazes bem. Odeia-me, que me ajoelho diante de ti. Chama-me ignóbil, que isso faz-me bem. Mas deixa-me agora ir procurar a rainha que quero libertar de um amor indigno. Por favor, fica muito irritada e até muito zangada comigo. Mas porquê? Diz-me. Porquê? Ah, porque sou um canalha que foge de ti e agora corre para a outra que lhe excita mais os sentidos. Canalha? Tu? Isso nunca. Como? Excita-te mais os sentidos? Os teus sentidos? Que falta de senso nesses sentidos? Que matilha de cães te excita tanto os sentidos para fugires como uma corça assustada de um inimigo que te persegue? Pois seja, foge de mim, foge para o ribeiro que te sacia com melhor água. Eu fico e sorrio, de mão pálida estendida, provoco-te e grito com voz alegre, acompanhando a tua fuga. Branca de Neve espera por ti, vem bater à velha porta e rio bem alto. Então, tu viras a tua querida cabeça fiel para mim e imploras que fique calada porque gritar não serve para nada. Pois vai, oh vai, eu liberto-te. Recomenda-me à rainha. Recomendar-te a rainha? Como? Estarei a sonhar. Pois claro, então não posso, por teu intermédio, saudar a mãe que lá embaixo, no parque à sombra, está ocupada com bordados? Borda num pano de amor, quero lá saber. Devo-lhe amor e, através de ti, o amor a saudará. Diz-lhe que lhe perdoo, ou não, porque neste caso, justamente, não convém à filha. De joelhos implora perdão para mim. Aliás, pelo teu próprio amor já terás de estar meio ajoelhado. Transmite-lhe-o então, ao descair, como um rebuçado, e nota a graciosidade com que aquece, como comovida, perturbada. A ti, ao teu beijo ardente, oferece a mão, e a mim, porque foste tão galante, me envia o perdão pela falta cometida. Com que impaciência aguardo a palavra da mãe. Portanto, despacha-te, vai depressa. Branca de Neve, não te compreendo. Não importa. Vai, peço-te. Deixa sozinha a flor que só na solidão floresce em toda a sua plenitude. Não te foi predestinada. Por isso acalma-te. Vai. Deixa-me entregue ao sonho que vai abrir-se esplêndido como uma planta colorida. Vai ter com a outra flor. Vai. Aspira-lhe o doce aroma. Fica tu calma. Espera-me aqui. Reconciliada te trarei a rainha. Vou agora procurá-la sob as sombras do jardim. E ao infame caçador irei pedir-lhe explicações. Não importa quando, como e onde o encontrar. Até lá, fica calma e aguarde-nos. Está inquieto e a mim recomenda-me calma, que, aliás, tenho em muito maior grau do que ele. Que tudo aconteça como tem de acontecer. Magoa-me a infidelidade do príncipe, mas não choro, tal como não exultaria se tivesse provas de que me amava ardentemente. Não quero excitar-me mais do que a própria excitação faz. Cala-se, engola a angústia, e assim faço eu.
Ah, ali vem a mãe em pessoa e completamente sozinha. Oh, boa mãe. Oh, perdoa. Mas porquê? Levanta-te, minha filha. Não, de joelhos assim, diante de vós. Que tens? De onde vem esse frémito, o arfar desse seio? Levanta-te e diz o que tens. Não retireis a doce mão que quero cobrir de beijos. Quanto desejava este aperto. Se fosse fingimento, não vos implorava perdão tão ansiosa como aqui estou. Esqueci. Perdoai. Sede, pois, a minha mãe clemente. Deixai-me ser a filha da vossa bondade que se abriga ansiosa em vosso seio. Oh, doce mão, pensei que perseguisses a minha vida, me oferecesses a maçã, mas não é verdade. Só pensamentos variados poderiam forjar tão subtilmente o pecado. Aqui, o pensamento é o único pecado existente. Oh, livrai-me da desconfiança que vos magoa assim tanto. Quero apenas amar-vos. Como? Então não te mandei o caçador? Não o incitei com beijos a cometer o grande, tão grande pecado? Pondera, não pensas bem. Só sinto. O sentimento é arguto a pensar. Sabe exatamente todos os pontos da coisa. Porém, perdoai. O sentimento é muito mais nobre do que o pensamento a pensar numa coisa. Sendo pobre nas sentenças, é mais vivo, mais simples a julgar. Por isso, não gosto do que venha do pensamento. Cheio de importantíssimos conceitos e poses, divaga para cá e para lá, depois diz que as coisas se passaram assim e insiste numa condenação mesquinha. Fora com o juiz que só pensa, se não sente, então pensa pouquíssimo. O seu julgamento tem dores de estômago, está pálido e põe louco o queixoso. Por maior razão absolve o pecador do pecado, anulando a queixa num só fôlego. Trazei-me esse tal outro juiz, o sentimento doce, ignorante, e escutai o que ele diz. Oh, não diz nada. Sorri, dá um beijo mortal ao pecado, faz-lhe carícias como a uma irmã e estrangula-o num beijo. De todo o pecado o meu sentimento vos absolve. De joelhos diante de vós ele implora: chamai-me, pecadora a mim, que tão ansiosa peço perdão. A maçã envenenada fui eu quem te enviou. Comeste-a e por isso morreste. Foste levada pelos anões para o caixão de vidro, até que o beijo do príncipe te deu vida. É assim, não é verdade? Até ao beijo é tudo verdade. Estes lábios, aqui, jamais uma boca de homem os profanou. Como poderia ele, o príncipe, beijá-los? Sequer tem pelos no queixo, ainda é um rapazinho. Nobre, sim, mas horrivelmente pequeno, fraco, como o corpo onde está metido, pequeno, como o espírito a que se agarra. Sobre o beijo de um príncipe, bem, não digais mais nada, mãe. O beijo está morto, como se nunca ele tivesse sentido o humor de um par de lábios, ambos úmidos.
De que queria eu falar? Ah, do pecado que está de joelhos diante de vós, querida pecadora. Não, isso é falso. Tu mentes e inventas para ti própria um conto. Mas o conto diz que eu sou uma rainha malvada, que te enviei o caçador e te dei a maçã a comer. Responde claramente. Fazes troça implorando o meu perdão, não é verdade? Tudo gestos e modos, palavras que tu esperta ensaiaste? De facto, tornaste-me agora desconfiada. Que fazes? Olho para a bondosa doce mão, vejo quão bela é, como maravilhosa acorda a emoção numa criança quase a apagar-se. Não, vós não sois pecadora, que gosto teríeis nisso? E também eu não sou. Nunca a desonra nos maculou. É puro o nosso olhar para o céu puro. São doces os nossos atos, tal como aqui acontece. Fizemos mal uma ao outra uma vez, mas já lá vai tanto tempo que não se sabe como foi. Abri essa vossa querida boca. Peço-vos, contai-me algo bem divertido. Ordenei que te matassem, e não poupei carícias e beijos a quem foi atrás de ti, a quem como caça te perseguiu por florestas e prados até que caísses. Ah, já conheço essa história. Também a da maçã e a do caixão. Contai outra coisa. Sede boa. Não tendes outra ideia? Tão agarradas estais a esses traços que sempre tendes de os desenhar? Beijos. Com beijos inflamei o caçador, o assassino. Ah, os beijos choviam-lhe como orvalho no rosto, que a mim jurava lealdade e a ti grande infortúnio. Esquecei, querida rainha. Peço-vos, não penseis mais nisso. Não roleis os grandes olhos assim, porque tremeis. Toda a vida só me fizestes bem, por isso vos estou tão agradecida. Se o amor soubesse melhores palavras, talvez fosse menos inepto a falar. Não tendo o amor limites, se não sabe falar, é porque está totalmente submerso dentro do vosso ser. Odiai-me, para que eu possa amar ainda mais infantilmente, mais só por amor ao fervor, sem outra razão senão que amar é doce e delicioso para quem simplesmente o faz. Não me odiais? Odiei-me a mim muito mais do que a ti. Outrora odiei-te, invejava-te a beleza, queria mal a todo o mundo, porque a ti todo o mundo te elogiava muito, rendia homenagens, enquanto a mim, a rainha, me olhava de lado. Oh, isso punha o meu sangue a ferver como um tigre. Já não via com os meus próprios olhos, nem ouvia com os meus ouvidos. Só um imenso ódio via e ouvia, comia, sonhava, julgava, dormia por mim. Deitava-me triste, fazia o que ele fazia. Isso acabou. O ódio quer amar. O amor odeia-se por não amar com mais força. Mas vê, vem aí o jovem príncipe. Vai beijá-lo e chama-lhe teu tesouro. Diz-lhe que, apesar de ter dito palavras ásperas em tua defesa, gosto dele sinceramente. Vai e diz-lhe. Procurava-vos, graciosa rainha.
Como? Graciosa? É uma saudação atenciosa. Amo-vos, príncipe. Vós que de Branca de Neve quereis ficar noivo. Branca de Neve não quer ser minha noiva. Diz que mudei depois que a tirei do caixão e a trouxe para aqui. E se ela tiver razão, a culpa é toda vossa. Entrego-me toda a vós, rainha. De onde vos vem esse fraco caráter que oscila para cá e para lá, como um junco sacudido pelo vento? Donde? Realmente não sei. Mas uma coisa eu sei. Essa, com toda certeza. Estou apaixonado. E por quem? Por vós, que sois a rainha. Não me agrada um amor assim. É tudo rápido demais. Para mim, a vossa conduta é demasiado juvenil. Vosso pensamento, por demais inconstante e de um ser muito apressado. Tende paciência. Não me digais que sentis amor por mim. Por certo, ainda me quereis repreender por causa de Branca de Neve, que parecieis com desamor ter esquecido. Caçador? Para que o canalha? Não é um canalha. Sob o seu fato de caça, ele vale 10.000 príncipes. Não sejais tão fogoso e pensai naqueles a quem a vossa fúria toca de perto. Ah, este, Que mandais? como se fosse a sério, representa a cena com Branca de Neve em perigo na floresta. Representa-a para nós aqui. Faz como se a quisesses matar. E tu, menina, foge como se fosse a sério. Eu e o príncipe ficamos a assistir, censurando-vos se forem demasiado débeis no desempenho dos papéis. Ora bem, comecai. Vem, Branca de Neve. Eu vou matar-te. Ai, não tão depressa. Sacai primeiro do punhal. Não me intimido com as vossas arrogantes ameaças. Porque quereis dar-me cabo da vida, se dela nunca vos veio mal ou ofensa? A rainha odeia-te. Deu ordem para que aqui te matasse, instigando-me a isso com ternos beijos. Com beijos. Que falta, querida rainha? Nada, continuai. Estais a representar muito bem. O canalha representa de canalha com muita naturalidade. O papel assenta-lhe tão bem como o seu fato de caçador. Príncipe, príncipe. Pois prepara-te para a morte. Nada de cerimónias, por favor. És areia no olho da rainha, tens de deixar o nosso belo mundo. Assim quer quem me ordena. Apronta-te, porque resistes. Então não posso defender-me quando a descarada morte agarra o meu pescoço? És a morte, homem duro? Não acredito. O teu olhar é doce e bom. A ternura é visível nas sobrancelhas. Tu matas animais, mas não seres humanos que não são teus inimigos. Já estou a ver. A piedade faz-te baixar a arma. Oh,
Obrigada. Assim senti-se a rainha. Verdade? Falas a sério? Excedes-te assim e falas verdade? Então, caçador, por favor, sai do papel que não é adequado a um homem como tu. Atira-te à malvada moça que me atormentou hoje toda a tarde com insinuações. Oh, mata-a! Traz-me o seu falso coração. Põe-no aqui aos pés da tua rainha. Como? Foge, Branca de Neve! Alto aí, canalha! Oh, rainha, que serpente sois! É um jogo. Venham para o jardim. O ar da primavera, passeatas à sombra no parque, conversas ao longo das áleas saibrentas, será esse o fim feliz da discussão. Aos vossos olhos, sou uma serpente, ou ainda pior. Mas não faz mal, porque a próxima hora irá mostrar-vos que não sou. Vem, Branca de Neve. E vós, príncipe, permiti que lhe chame filha do coração. Há pouco estávamos só a brincar. Sim, os papéis foram bem desempenhados. A brincar, foi brandido um punhal na mão de um caçador. Quem é o canalha? Venham todos para o jardim. Já não confio mais em vós. Vem, príncipe Laparoto. Vem, caçador. Que o riso nos acompanha. Sim, rainha. Voltas agora a queixar-te como antes. Estás amarga. Olhas-me com olhos tristes. Mas porquê essa mudança silenciosa? Sabes que não guardo rancor. Estás triste sem razão. O príncipe já se virou outra vez para ti. Mas tu amuas e não vês amor convergindo de todos os lados para ti. Não consigo livrar-me da ideia que me odiais e perseguis. Está sempre presente no meu pensamento angustiado e nunca, em toda a minha vida, meu espírito se irá limpar dela. Cola-se-me, negra ao coração, ensombra qualquer som alegre dentro da minha alma. Estou muito cansada e, como imagem insensível, gostaria de estar deitada no caixão aberto. Estivesse eu junto dos meus anões, lá teria paz e paz vós teríeis. Sou um tormento para vós. É visível que me queríeis a 1000 léguas de distância. Não. Quem me dera estar junto dos anões. E que tal era lá? Era calmo e bonito? A paz era calma como a neve. Quem me dera estar lá com eles, bons para mim como irmãos. Lá tudo brilha de limpeza. A dor, nojento resto de comida que o gosto delicado odeia, era estranha à luzente mesa da vida. A alegria era como um lençol, tão pura que mergulhávamos ali adormecidos, no reino dos sonhos coloridos. Lá, o povo desconhecia a mesquinhez e qualquer um prezava os brandos costumes e as boas maneiras. Nos lábios de cada qual, as palavras doces encontravam eco. Quem me dera ainda lá estar e, no entanto, algo me fez voltar de novo
em lágrimas, para junto de vós, para um mundo onde um coração tem de murchar, acabando por morrer. Então não havia ódio entre os teus anões. E até talvez também ignorassem completamente o amor. Como bem sabes, o ódio alimenta o amor. E como também sabes, o amor ama de preferência ao frio, agreste ódio. Pois lá, nunca uma palavra dura me atingiu. Nunca o ódio perturbou o amor. Se lá havia amor, não sei, sinceramente. O ódio torna-nos antes sensíveis ao amor. Lá não sabia o que era o amor. Aqui, sim, pois só existe ódio. Ao desejar amor, tenho plena consciência dele. Abalada pelo ódio, a alma anseia pelo amor. Lá, junto dos anões, vivia, em tranquila alegria. Nada resta. Acabou-se. Pois bem, minha querida, é preciso que riamos. Não. Para rir é preciso uma vontade diferente da que sinto no meu peito. Eu só tenho vontade de chorar. Vós incitastes o caçador com muitos beijos e lisonjas, e há pouco espicaçaste-lo para matar. Atira-te à malvada moça, dissestes vós, tremendo de raiva. Depois chamastes àquilo um jogo. Oh, estais com sede de vingança. Fazeis um jogo inaudito comigo que me não sei defender. Ponham-me no caixão. É o desejo de Branca de Neve. Apenas no caixão, onde jaz minha alegria, encontrarei vontade de sorrir. Sede boa, deitai-me ao pé dela. Agora sorris. Ris até. Ah, mas só por um instante. O instante seguinte já de novo me fala do mal e da dor que me vêm de vós. Ameaça-me e aponta com o dedo. Arregala os olhos, tal como vós fazeis. Depois, sussurra. A mãe não é mãe. O mundo não é o doce mundo. O amor é ódio, mudo e desconfiado. O príncipe é um caçador. A vida, morte. Vós não sois a boa rainha, mas sim a altiva, a arrogante, que me enviou o sangrento caçador. Vós gostais dele, adulai-lo, consentis-lhe doce beijo com o qual o incitais à morte. A caça dele, essa sou eu. Tudo isto, diz o outro, instante amargo. Agora, o vosso ódio por mim vai redobrar. Inflamei-o com beijos. Não? Não foi assim? Anda, diz. Grita-o bem alto ao doce mundo. Repete-o aos ventos, às nuvens. Grava-o em troncos de árvores frondosas. Sopra-o aos suaves ares, para que com o seu perfume delicado o propaguem como uma primavera. Oh, vai ser aspirado por todos. Vão louvar-te como inocente. Eu serei malvada porque alimentei o assassino com amor. Inflamei-o com os meus beijos venenosos. Olá, onde estás tu, caçador? Vem daí. Afastemos a vergonha. Beijo-te e proclamo-te o homem mais amado, o melhor dos homens, o mais fiel, forte e afável, cheio de audácia. Branca de Neve, ajuda-me a louvá-lo. Basta, basta isto, põe-vos louca. Porque fui eu mexer na ferida envenenada. Agora sangra de novo e nunca mais vai sarar. Poderias perdoar-me, rainha? Para o diabo com o perdão e com a paciência. Vergonha, bondade. Ei, lacaio! Chamastes, nobre senhora? Meu homem único, primeiro um beijo.
Oh, pudesse eu desaparecer. Mas ainda tenho de falar um breve instante para esclarecer este jogo. Senão ela, a implicada, diz que é brutal. Fala em vez de mim. Diz a esta tola e triste rapariga, diz-lhe quanto a odeio e também a amo. Puxa do punhal. Mas não, querido. Deixa-o na bainha. Fala. É tudo. Consola-a. Diz palavras em que ela possa acreditar e acalma-me. Repõe aqui o silêncio anterior ao começo deste jogo vacilante. Vai, mas tem cautela. Não fales demasiado pouco. Não vão tuas parcas palavras dizer demais. Aproxima-te de mim, Branca de Neve. Como já não tenho medo, com todo o gosto. Julgas que te queria matar? Sim e também não. Se abafar o sim, o não apressa-se logo a dizer-me sim. Diz que acredito. Dilo de molde a ser sempre crível pelo sim. Estou cansada do não. O sim é grácil. Acredito em ti. Digas o que disseres. Como gosto de dizer sim, acredito em ti. Há muito tempo que o não me repugna. Assim seja. Sim, sim. Acredito em ti. Vê, esta é que é a voz de Branca de Neve. Se reina a desconfiança, não é ela própria. É um algoz que se tortura a si mesmo e tortura os outros que por amor se lhe rendem. Mas se agora eu disser que a desconfiança só diz mentiras inventadas e venenosas, então tu acreditas em mim. Não é assim, Branca de Neve? Sim, com todo o gosto. Oh, sim. E por que não sim a tudo quanto dizes? Dizer sim faz muito bem e é muitíssimo doce. Acredito em ti. Sim. Mesmo que mintas, construas contos que cheguem ao céu, me apresentes mentiras, manifestamente toscas e patetas, mesmo assim, acreditarei sempre em ti. Tenho de dizer sim, sempre sim. Nunca como agora uma crença cresceu tão bela assim, em mim. Nem uma confissão foi tão doce como este sim. Diz o que quiseres. Creio em ti. Como facilitas tudo a mim, a ti e à querida rainha. Oh, obrigado. Mas, menina, acredita que te minto sem pudor. Em prol da minha senhora ali, conto-te contos frívolos. Não, não mintas a ti próprio. A tua alma fala, eu sei. Acredito em ti. Oh, esta confiança é certa. Nunca errou ao confiar. Podes dizer mentiras, que a minha confiança falas serem verdadeiras, como prata pura. A tudo digo sim, antecipadamente. No que penses ou digas, este sim força o teu discurso a ser verdadeiro. Fala, pois, meu pensar confiante, tenho sim como se fosse prisioneiro, e este quer libertar-se do cárcere. Absolvo aqui a rainha de culpa e ignomínia. Acreditas nisto? Se acredito? Sim, porque não haveria de acreditar em tal amor? Acredito. Continua. Acredito. Vá. Segue galhardamente. Que ela me incitou ao crime com beijos fogosos, não é verdade.
O conto, quando assim fala, mente. Como pode ser verdade se tu dizes que é mentira? Continua. Eu acredito. Que ela, igual à víbora, te odeia por causa da tua doce beleza, é mentira. Ela própria é bela como uma árvore esplendorosa no verão. Olha e diz que é bela. Bela, oh, quanto é bela! O luxuriante esplendor da primavera não é tão requintado. Ela ultrapassa em magnificência o mármore polido de uma estátua esculpida por um verdadeiro artista. Ela é doce como um sonho doce. Nem mesmo a fantasia de um sonho agitado seria capaz de criar imagem tão fiérica. Deveria ela ter inveja de mim, que estou, tal como o inverno, gelada e fria ao seu lado? Nunca acreditarei nisso. Não pode ser. Continua. Como vês, concordo contigo. A beleza não odeia assim tanto a beleza como o conto aqui propaga. Não, porque ela própria é bela. Como pode ela odiar a imagem irmã de rastos, suplicante aos seus pés, a qual implora poder estar ao pé dela como uma sombra? Que eu te queria matar é pura invenção infantil. Não tinha coração para tal. Logo à partida tocou uma doce súplica pueril brotando da tua boca e olhos. Baixei punhal e braço a um tempo. E a ti, doçura, ergui-te para mim. Apunhalei a corça que se atravessou no caminho. Aconteceu ou não assim? Quase não vale a pena eu dar atenção à história para a confirmar. Sim, claro que sim. Sim, foi assim. A rainha não te mandou veneno para a casa dos anões. Não é verdade a tal maçã envenenada. Venenosa é a mentira que assim o afirma, inchada com o que diz, como um belo fruto tentador, cheio de encanto, mas lá por dentro tal que quem se atreve a prová-lo fica doente. É uma mentira negra e louca que repugna ouvir. Com isso se mete medo às crianças. Fora com a mentira. Que mais tens para dizer? Por favor, arranja outra mentira tola e torce-lhe bem o pescoço. Porque se cala a rainha. Cisma na mágoa inútil. Pensa no equívoco que vos lançou a ambas numa luta acesa. Ela chora por tantos mal-entendidos. E se me é permitido pedir-te um favor, dá-lhe um beijo, Branca de Neve. Permiti-me este doce testemunho. Que pálida estás? Perdoai-me se com meus beijos eu quero matar essa palidez. Que eles bebam essa cor triste que vos priva de vosso encanto. Vamos, caçador, diz lá, que outras novidades sabes? Oh, muito mais. Mas agora calo-me. O fim beija-se no fim, mesmo que o começo não tenha chegado ao fim. Graciosa, a rainha faz-me sinal. E esta graça abafa minhas palavras. Bem-aventurado, é por isso que fico calado.
bondoso Pai, imprimi sobre esta luta ainda não extinta de dois corações ardentes vosso nobre selo. Aceitai um beijo e, como um mensageiro de paz, afastai do terreno esta querela invejosa. Julguei que estáveis sempre em paz. Que querela, doce filha. Já não há luta. Palavras para rir, apenas. Jogo que, tomando um ar sério, com cara ameaçadora, vos ilude. Houve luta sim, mas já não há. O amor soube aqui vencer. O ódio, perante um amor tão forte, afundou-se. Odiei, sim, mas era puro jogo. Só irritação levada por demais a sério. Vaga ameaça de um capricho. Nada mais. Agora reina uma doce paz. A inveja ferida por momentos julgou que devia odiar. Ah, mas isso fez-me pior a mim do que aos outros. Branca de Neve pode confirmar. O caçador não tem culpa. O príncipe é duro a acusá-lo. Nem o céu é mais puro. Talvez penseis que ele teve relações ilícitas com a rainha, que trocou beijos e abraços. Oh, não penseis em tal coisa. Enganais-vos quanto ao caráter deste homem, que é nobre como uma joia. O amor deve amá-lo. A honra, sem dúvida, coroá-lo. Bravo homem, pagar-te-ei tantos agradecimentos quantos a gratidão te deve. Senhor, vede, tudo isto é só amizade. A querela transformou-se em céu azul. De facto, deu-se um milagre, no breve espaço de uma hora. O biltre já não é biltre. Calai-vos, nobre príncipe. Ignóbil é insistir na imagem que estáis sempre a mostrar, de um pequeno erro que quereis fazer florir, em vez de o encobrir. Fosse ele grande, nós não estaríamos todos juntos aqui em paz. Apertai as mãos. Esquecei a culpa num aperto amigável. Devo esquecer que o maldito biltre venenoso, que o canalha verde em fato de caça, requestava os ricos favores da rainha há menos de uma hora. Fazei-me esquecer que sou príncipe ungido e soberano, mas não esse pecado demasiado grande para ser anulado pelo meu esquecimento. Oh, não há mais pecado. Extinguiu-se no nosso círculo. Fugiu. E a pecadora, a quem em criança leal beijo a mão, suplico que cometa tantos e tão amáveis pecados. O quê? Príncipe, acumular o ódio? Haveis esquecido a vossa promessa, ainda fresca, essa jura que haveis feito à rainha, ajoelhado face à imagem do seu adorável esplendor? Mostrai agora o vosso amor, pois em boa verdade é sobretudo a vós que cabe dar alegremente um beijo, púdico de homenagem. Também eu me julguei ferida, perseguida, repudiada, odiada. Mas que tola e teimosa fui ao admitir logo um vil pecado para cair rapidamente na suspeita e ficar cega de amargura. Expulsai a ideia precipitada de um verdito, de uma lei colérica. A nossa lei é a doçura. Doçura é paz coroada. Tomai parte na festa que, santa e doce, atira o pecado ao ar e brinca com ele como com flores. Estai alegres, pois podeis ser alegres. Oh, quem me dera poder falar como devia por amor de tão grande e santa causa. Não tenho dom da palavra. O meu desejo é selvagem demais, fogosa demais a sublime, contraditória alegria que me enche. Ah, mas que doces palavras, graciosa filha minha. Tome este beijo, e que tudo hoje aqui seja uma festa de alegria real.
príncipe, farias bem melhor se vos juntasseis à alegria geral. Por certo não quereis ser um estranho, alheio a este grande júbilo a que os corações se entregam confiantes. Continuais com o ensear carrancudo? Nem carrancudo, nem amorudo. Não sei o que hei de dizer. E tu? Já não estás cansada? Saberás tu rir de novo? Ser jovial, semeando alegria como sementes? Não, já não estou cansada. Como? O príncipe está a fugir medroso do nosso júbilo? E é próprio de um homem assim tão nobre? É próprio, se for cobarde. Não sei se é cobarde, mas foi feia a sua conduta. Vai, caçador, trá-lo de volta. Vou ralhar com ele quando voltar, e ele vai voltar com certeza. Só quer que, aflitos, nos preocupemos com ele. Então, será ainda e sempre o teu bem-amado. E então direi, se for necessário pensar nisso, direi, que dizia eu? Então direi como talvez o acaso diga. Com teus beijos, incitaste-o a... Calai-vos, oh, calai-vos. Só o conto diz isso. Vós, não. Eu, nunca. Um dia, uma vez, disse sim. Acabou. Vinde, pai, vinde todos para dentro.